Depois que eu fiquei sabendo que a M4A1S tinha sido bufada, eu comprei essa M4 Print Streak no meu inventário. Eu sempre quis essa skin, eu acho muito bacana. E eu ouvi que no novo mapa de Wingman aqui do CSGO, chamado Ravine, as skins Print Streak ficam com um efeito muito legal, então eu vou testar agora. Eu não sei se é em qualquer parte do mapa, porque eu nunca testei isso antes, mas vamos ver. Uou, eu acho que é em qualquer parte, mano. Ela fica bem fosforescente, tipo, caraca, eu nunca tive esse efeito antes, mano. Que sensacional, velho. Oh, aqui tá muito irado. Eu acho que realmente essa skin Print Streak veio pra ficar no CS, eles vão acabar adicionando talvez uma AK Print Stream, mano. Quando eu vi essa skin, eu fiquei apaixonado. E tem também a Desert Eagle Print Stream além da M4. Talvez eu compre ela aí pro meu inventário. Tipo, essa aqui é uma skin normal, não muda nada. Agora, a Print Stream, ela se transforma em uma outra skin, mano. Como que isso é possível? What the fuck?